Fala aí, rapaziada, Opala nas ruas, estamos de volta. Esse vídeo é de sábado ainda, mas provavelmente você vai estar assistindo ele no domingo, que eu vou postar ele à noite, porque agora são 4h30 da tarde aqui na minha cidade e eu vou lavar a área agora para 7 horas fazer a live. Tem nada a ver lavar a área com fazer a live, mas eu vou lavar a área agora para ter lavado a área cedo. Aí, ó, comprei a mangueira. Pá, nunca imaginei na minha vida que ia ter uma mangueira em casa. Pensou? Tem 8 anos que eu moro aqui, nunca tive uma mangueira. Será que é desleixo? Olha o pneu do Uno. Tá uma semana parado, vou ali. Amanhã é domingo, cara. Tem que ir lá comprar um pneu pra pôr nele. Só falta tempo mesmo. Comprar um pneu novo, pôr nele. Porque aqui, ó, aconteceu a mesma coisa. Comprei um pneu novinho e coloquei. E vou dar uma lavada nele, vou dar um trato nele, porque graças a ele que eu tenho essas máquinas aí, ó. Entendeu? Graças ao Uno. Vou colocar o retrovisorzinho nele que eu já peguei. E tá aí, ó, o Opalão. Deu uma garoada, sujou tudo. A cara vai estar aí ainda. O cara desistiu de comprar. O empréstimo dele não deu certo. XR125 aí, ó. A moto do momento. Meota. E vamos aproveitar aqui, ó. Vamos dar um salve para o pessoal. Olha o tempo, ó. O tempo tá cabuloso, velho. Vai chover. Tá, deu uma pingadinha. Vamos dar um salve pro pessoal aqui. Pera aí. Tá lá. É, vamos entrar no vídeo aqui da... Vamos entrar nesse vídeo aqui. Da miniatura, o vídeo da polêmica. Ah, não. Esse vídeo aqui não tem. Vamos lá. E essa introdução, quando você escuta, já sabe, hein? Está começando o Opala nas ruas. Ah. Vamos mandar um salve aqui pro pessoal. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos ver quem tá aqui na ativa. Olha lá. Éder Leite dos Santos. Lesite dos Santos. Antônio Felipe. Canal Bikes Rebaixado, Rio de Janeiro. Tamo junto, é nóis. Sérgio Dutra, canal do Rick, Ricardo 380, Cristiano Amoroso, é, Cristiano Amoroso de novo ele, Jones, e o telefone toca, velho, toda vez é assim, é só eu estar falando, o telefone toca, eu vou atender aqui. A Vivo, vendendo pacote, vamos lá, Jones, Leque Pug, Black Pug, tamo junto. Vitor, vamos ver se a cidade vê. Vamos ver. Espero que não esteja embaçado. Vitor de Assis Carvalho. Luiz Felipe Beraldini Silva. Opala em Vemo. Márcio Martins. Clóvis Martins. Lobão Táxi. É, Sérgio Fernandes. É, Generoso Arruda. Sérgio Fernandes também. Aí, ó, o pessoal da Opalândia aí falando comigo, ó. O que, que será que eles querem? Opalândia, hein? Marquinhos BH. Aí, Marquinhos. Tá chegando a peça aqui, Marquinhos. Correr aqui demora demais. Luiz Henrique. Israel Produções Oficial. Alto Somos. Wesley Vilas Boas. MK6 Hip Hop. Kelvin Carijó Silva. Bruno Rosendo. Clemildo Carvalho, Cristiano Amoroso de novo, Ricardo Lima e William. É isso aí. Vamos ver se tem outro vídeo aqui. Mandar mais salve pro pessoal, que o pessoal sempre pede. Olha lá, olha lá, lá. De novo, Opalândia. Aí, ó, cuidado, hein? Opalândia, o que será que eles querem? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mais salve aí pros inscritos. Olha lá, Silvio. Silvio Maldener, Vander Neves, Alto Somos, é, Ricardo Xavier, aí ó, CB Alto Filmes, parceiro nosso aí, ó, Matheus. Vamos lá, Renan Costa. Aí, Renan, essa camiseta tá chegando, Renan. Na hora que chegar, vai. Tamo junto. Sérgio Dutra, Douglas Santos Gonçalves, Alexandre José, Rodrigo Necão. Aí, Necão, é nóis, hein? Olha lá, garagem do Opala Centro Automotivo. Se inscreva no canal do pessoal.
Pessoal, gente boa pra caramba, hein? Esse eu recomendo. Olha lá, Cidadão Político, vai lá, escreve no canal do Cidadão Político também. Michel Queiroz Blank, Everton Passarelli. Se eu falar errado, me perdoe, pessoal. Que nome é complicado. Aí minha mãe aí, ó. Clarice de Almeida. William, você achou? Que minha mãe quer aqui, cara? Paulo Carvalho, olha isso aqui, porra. Yuri Cortez, eita Yuri. Isael Produções, Bruno Duarte, Júlio César dos Santos, né? MK6 Hip Hop, Jefferson Beltrani, vamos lá, Rock Rafael Ercolim, tamo junto, Rock, é nóis. Breve vamos fazer vídeo do carro dos inscritos, hein? Vamos fazer uns vídeos do carro dos inscritos. Tá lá, Gabriel Souza, Jorge CWB, Marquinhos BH de novo, nosso amigo lá de Nova York, vive lá na terra do Homem-Aranha. Wilkes Vieira, JK Xavier, Bruno Rosendo, de novo Bruno Rosendo aí, ó. Minha vida é Opala Nildo. Se inscreva no canal dele, se não me engano ele tem um canal também. Dá uma conferida aí. Tamo junto também. Brasil Armado, é nóis. Eu também, todo mundo armado aqui. Canal do Cavar. Como que é? Caravelheiro. Cara, me perdoe, porque o nome é complicado, hein? Canal do Caravelheiro. Caravelheiro. Caravela? Ah, de caravana, né? É isso aí. Eu acho que dá, né? Aí nos próximos vídeos a gente manda mais salve. Se eu não me engano, eu não tô esquecendo de ninguém. Mas também, se eu esquecer, na próxima eu falo. Beleza? Vamos limpar aqui. Mostrei aí, ó, o cara perguntou, pô, mas tem tudo de carro? Pô, um é barato, porra. Opala, peguei ele, não tava nem andando. Caravana é de um amigo meu. Só o Sandero que a gente usa ele pra passeio. É nóis. Vamos lavar a área aí que tem que fazer a live. Vamos varrer primeiro, né? Porque senão fica ruim. Beleza? E quem tá chegando no canal agora, seja muito bem-vindo. Meu nome é William. Eu faço um canal que fala sobre Opala, entendeu? Sobre mecânica, não é de mecânica. É o meu dia a dia, é o dia a dia de um opaleiro que você fica sabendo o que acontece quem tem um Opala, entendeu? Não só de mecânica. O dia a dia, o único canal que faz isso. Tamo junto. Vamos lavar aqui, ó. Já! Fala aí, rapaziada. Terminei de lavar a área aqui, ó. Deus, ele ativou o modo sépia do planeta. Olha a cor. Alaranjado, velho. Deixa eu secar o pé aqui, senão vai sujar. Aí a área limpa. Limpinha. Pra secar. Aí, ó. Deus ativou o modo sépia. Que fica amarelado, antigo. Neiro. Opalão. Caravan. Quem quiser comprar a caravosa aí, ó. Tá aí ainda. Olha. Bonito, hein? Bonito. Eu tentei fazer aquela time lapse, mas só que fica muito pesado. Meu computador não aguenta. Que você sabe que passa a imagem rápido assim, ó. Tentei fazer. Não deu. Tá chuviscando. Eu vou deixar pra lavar o Opala amanhã de manhã. Acordar cedo, aproveitar, né? Uma desculpa aí pra andar com o carro. Dar uma volta com o bichão aí. E amanhã cedo eu lavo ele. Beleza? É isso aí. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Dois salve aí. Vou mandar mais salve nos próximos vídeos. Vou fazer um vídeo também dos carros dos inscritos. Mas é aquele negócio. Vou pedir pra vocês aí, ó. Curtam o vídeo. Se o outro vídeo lá chegar a 1000 likes, já vou mandar já qual que é o patrocínio, entendeu? A nota, mostrar tudinho pra vocês. Eu também tô com uma ansiedade aqui, já quero falar. E é isso aí. Compartilha, cara. É muito importante você compartilhar o vídeo no Facebook, entendeu? E marcar os seus amigos. Só assim o canal vai crescer. E a gente vai pegando gosto pra fazer vídeo, né? Beleza? Curta o vídeo aqui, ó. Compartilha.
É nóis. E é isso aí. Daqui a pouquinho vai ter a live. Esse vídeo aqui provavelmente vai ser depois da live, às 7 horas. E é isso aí. Tamo junto. Opa, nas ruas. Valeu. Ó a máquina. Ó a máquina.